雷志狗啊，只要穿衣服啊，它就不会动哦。我有接过，我有接过。站起来，站好嘞，你站好，站好。倒掉了。你为什么穿衣服都不动？哇！他变玩具了，他变玩具。玩具狗，站好，不是这样，站好，好了，脱掉，可以。Boa noite, Benjamin. Você nem esperou falar boa noite, Benjamin. Deixa eu falar uma coisa. Seu pelinho cresceu.Para de rosnar que você não é cachorro. Para de rosnar que você não é cachorro. A luva é macia, cara. Tem que pentear esse pelinho. Eu vou colocar pra gente pentear. Benjamin, para. Para, Benjamin. Para de querer nocautear a luva. Seu pelinho vai virar tufo.Benjamin, você não é um gato violento. Você não é um gato violento, hein?Pero permiso, déjame abrir esto.